silvar destes a porco? Ai! Toma, caiu, Dom, grande! Cobra aqui, Dom! Cobra aqui, Dom! Cobra aqui, Dom! Aqui! Aqui, Dom! Aqui, Dom! Cobra aqui! Cobra aqui! Aqui! Cobra, cobra! Cobra que ela vai à parte! Está aí! Cobra! Grande cão! Foda-se! Grande cão! Grande cão! Era porco, era! Cobra aqui, Dom! Cobra aqui, Dom! Vai! Cobra aqui! Cobra aqui, Dom! Cobra aqui, Dom! Cobra aqui! Grande cão! Era porco, era! Era porco, era! Era porco, era cão! Mas parecia!